17 do 3 de 2024, o fatídico dia em que os dois maiores streaks da história do game acabaram. O primeiro consistia em 1163 vitórias seguidas de nancy e o segundo eram 1947 vitórias seguidas de Blight. Dois dos melhores jogadores do jogo, com dois dos killers mais fortes usando suas builds mais roubadas, e ambos perderam pelo mesmo motivo, no mesmo dia. Então, o que é que foi que aconteceu? Para quem não sabe, as regras padrões de um streak desses é o seguinte: com 4 mortes, o resultado é considerado uma vitória pro killer. Três mortes com uma escapada pela hatch Também é vitória pro killer Mas se ao menos um sobrevivente sair pelo portão Já se trata de uma derrota automática E se tiver um cheater no outro time A partida ela é anulada A primeira grande tragédia Foi quando o Momo7 perdeu o seu streak De Blight Que querendo ou não, esse streak elevou a sua carreira na Twitch De uma forma astronômica De 10 viewers para uma média de mais de 200 E subindo Cada vez que ele alcançava um número redondo bonito Tipo 1000 ou 1500 o cérebro de criadores de conteúdo, como eu, fazia uga buga e vários vídeos nasciam criticando ou elogiando tal feito. Então, claramente, tem incentivos de suar sua bundinha para ganhar muitas partidas seguidas contra pais de família cansados. Porém, no caso do Momo, ele cometeu um erro gravíssimo. Ele fez uma live de quase 16 fucking horas. Calma que eu explico. Como ele estava com 1.900 vitórias, ele queria fazer uma live até que ele chegasse no streak de 2.000 vitórias seguidas e Pra ser sincero, ele chegou bem perto, vai. Antes da fatídica partida, ele teve um sentido aranha. Ele reconheceu um dos jogadores no lobby e suspeitou que eles estavam tentando entrar na partida de propósito. O famoso stream sniping. Ele até chegou a mencionar que ele podia tentar resetar o lobby, mas ele decidiu tentar jogar contra eles mesmo assim, já sabendo que ia precisar tryhardar. Os criminosos, eles trouxeram uma oferenda de hatch na cena cheque e outra mandando eles para Azarov, fazendo eles caírem em Bloodlod. Um mapa não tão amigável para aquilo é assim. Durante as primeiras perseguições, o Momo evita perder muito tempo no Chase só. Ele desiste do primeiro Dwight depois de tomar uma paletada na cara e porque ele viu que ele estava indo na direção do buzão. Ou seja, o Momo é playboy e tem medo de transporte público. Não pera. E logo depois disso, ele se compromete com a perseguição na construção principal que faz ele perder um tempo considerável. Você consegue perceber a ironia? Aliás, eu preciso fazer um adendo aqui. É muito fácil fazer observações e apontar apontar erros depois do ocorrido. Dito isso, vamos voltar a observar o jogo e apontar erros depois do ocorrido. Após uma tentativa falha de tunelar rapidamente o Ace, ele encontra a Nancy e rotaciona a estrutura de uma forma que ela consegue pegar a janela perfeitamente. Então, mesmo sem o poder, ele poderia tentar forçar ela a se unir indo para o seu lado esquerdo ao invés do direito. É só um pequeno detalhe, mas são esses pequenos segundos que ganham ou perdem partidas como essa. Antes dele conseguir derrubar a Nancy, ele toma dois geradores. Eu acho que ele começou a sentir a pressão aqui. Apenas um gancho com três geradores restando não é um bom sinal. E depois disso, ele ainda errou outro dash agora na Nancy. Daqui pra frente, cara, os pequenos erros eles ficam mais e mais frequentes. Depois dele ter muita sorte de não tomar uma pallet na cara. Ele percebe que pode proteger uma parte do mapa que tem quatro geradores. O que é uma ótima notícia. Com a Nancy no gancho, ele derruba a queixa próximo ao seu quadrigem. Deixa ela no chão. E divide pressão indo atrás do Dwight, dando só um hit nele. Após uma paletada, ele volta pro gancho suspeitando que tinha alguém lá para salvar. E não é que ele tava certo, bicho. Nada mais nada menos do que um Ace com DH mais brabo que eu já vi. Foi lá, trocou o gancho e quase saiu ileso. Olha, para ser bem sincero, eu acho que nesse caso, depois de derrubar a Kate, ele deveria ter procurado um gancho do tormento pra colocar ela. Pois naquele momento, todo mundo estaria dentro da área que ele estaria protegendo e ele poderia até fazer uma festinha com eles ele poderia ser tedioso, deixar a Kate no chão e tentar proteger as duas que estavam próximas uma da outra. O gancho da Nancy e a Kate no chão. Ou talvez até tunelar o Ace ou a Kate a esse ponto seria uma ideia melhor do que dividir a pressão. Depois disso, até que ele consegue pegar a Kate moscando e depois de um tempo procurando sobreviventes que estavam se curando ele acha novamente a Kate aí é tunelar né pai? O que, é que ele vai fazer? Mas aí ele tem azar bicho pois ele perde tempo demais com ela pois ela tem DS, Off The Record e DH. E a esse ponto, ele acabou perdendo um gerador dentro do seu quadrigem, mas os sobreviventes eles meio que se colocaram no trigem que o killer queria, ou seja, ainda havia esperança para ele. Nesse momento, os sobreviventes eles começaram a jogar mais furtivamente, fazendo geradores lentamente, se escondendo e não dando muita informação para o killer. O Blight, por sua vez, errou outro dash ansioso na Nancy e ele acaba deixando ela salvar a Kate por se preocupar demais com o gen perto do portão. Pois é, esses Erros bexinhas, cara, eles podem custar uma partida dessas. E essa próxima parte ela é um pouquinho suspeita, pois ou o Dwight ele tava com a perk de celeridade, ou o Momo tava muito nervoso mesmo, pois ele simplesmente erra um M1 simples lá pro final do jogo, onde não dá para errar mais nada, bicho. Ele deixa o Dwight no chão e tenta botar pressão de jogo através do slug. O problema é que quando ele acertava alguém, essa pessoa corria para longe dos geradores, onde o Momo não poderia segui-los. Enquanto eu tava editando esse vídeo, eu percebi. Um negócio. É importante notar aqui, cara, que o Momo ele tem Grim Brace que fecharia os geradores por quase um minuto caso ele enganchasse o do aqui. Mas eu acho que, por medo de tomar um gerador, ele resolveu deixar ele no slug. E essa decisão pode ter custado tudo. E quando ele finalmente encontra o Ace, ele resolve se comprometer a ir atrás dele. Mas o Ace ele tinha um Ace na manga, o agente hemostático. É então, bicho, o Momo ele até que pensou rápido, seguiu reto, viu a Nancy e pegou ela. O que eu achei uma Jogada fria e calculista. A esse ponto, o streamer já tá verbalizando a sua frustração, chamando os jogadores de perdedores que usam builds desbalanceadas. A ironia, viu, bicho? Novamente, ele vai tentar pegar um gancho rápido, mas ele toma uma pallet na beça e desiste da Chase. Realmente não ia valer muito a pena ir atrás desse Dwight aí, pois era o primeiro gancho dele e ele estava num loop bem forte. Nesse ponto da partida, o streamer admite que ele teria ganhado se ele tivesse tunelado provavelmente a Kate ou o Ace. Como a gente falou antes, como não tinha muita movimentação dentro do seu Trigem. ele saiu em busca de achar os sobreviventes que estavam se resetando, que é outra forma de falar que eles estavam juntos se curando. E ele acha a Nancy e resolve perseguir a Kate. Mas isso aí custa a ele o seu último gerador. Para ganhar a partida, ele precisaria não deixar ninguém escapar pelo portão. Observe essa sequência: o Blight, ele acha o Dwight, ele dá um hit nele, continua a perseguição enquanto carrega os rushes e novamente ele erra um M1 fácil. Cara, provavelmente ele errou por causa do Hope dessa vez, já que tá no final da partida roupa e ansiedade. Mas assim que ele derruba o Dwight, o portão é aberto e o streak acaba com a Nancy saindo por ele. Se a gente voltar um pouquinho o VOD, dá para ver ela abrindo o portão assim que ele é energizado. Ou seja, ela já estava lá esperando enquanto os outros estavam fazendo o gerador. Tudo premeditado para dar um fim no streak e saca só a build deles, cara. Cheio de perks de segunda chance, seringas e perks de James.

E pode apostar que no Twitter tinha muita gente feliz com o final desse streak, principalmente depois de verem como ele lidou com a derrota. Sinceramente, eu entendo a frustração dele, mas nunca vai ser bem visto você chamar os outros de perdedores por estarem utilizando builds fortes, sendo que você estava com a build forte também. Além dos pequenos os erros durante a partida, eu acredito que a ganância acabou pegando ele desprevenido. Após 15 horas de live, não só você não tá jogando 100%, como o seu psicológico não deve ser o mesmo. E claramente ele ficou abalado desde o momento que ele começou a pensar que era stream sniping. Mas o interessante é que aparentemente, esse resultado aí afetou o fim do outro streak também. O Supalf é um criador de conteúdo Mainance que também ganhou boa notoriedade devido às suas 1163 vitórias consecutivas. Na sua primeira partida do dia, ele recebeu a notícia de que o Momo tinha perdido o seu streak, mas o que ele não sabia era que na sua próxima partida ele também perderia o dele. O mapa era Suffocation Pitch 3 e a partida começa normal como qualquer outra, derrubando rápido uma Nancy e colocando ela num gancho do tormento. Após isso, ele imediatamente encontra uma Sable perto de uma 4-lane... E bem rapidinho ele perde ela de vista. Eu não posso nem criticar, pois isso acontece comigo direto. Após voltar pro gancho duas vezes, por não ter achado ninguém, a Nancy é salva e tá na hora de tunelar. Porém, o time de sobreviventes acabou punindo ele, fazendo dois geradores bem rapidinho. Aliás, deve-se observar que eles deixaram a Nancy no gancho tempo o suficiente para que eles pudessem terminar esses dois geradores. Então, levando isso em conta, eles sabiam exatamente o que eles estavam fazendo. A esse ponto do jogo, o Alf ele deveria estar planejando. Vender o seu trigem, já pensando lá no final do jogo, mas ele continua jogando sem muitas preocupações, tentando proteger geradores do meio e da beira do mapa. É interessante de se apontar que a sua perk Nowhere to Hide, ela não teve muita utilidade nessa partida aí, pois ela revela a aura dos sobreviventes próximos dos geradores que você chutou, mas os sobreviventes estavam saindo do gerador com muita antecedência para ela funcionar. Isso se chama pré-leave que é quando os sobreviventes saem do gerador bem antes do killer chegar para não deixar eles pegar muito rápido na teaser. Após enganchar a Claudette, ele decide que precisa remover a Nancy do jogo. É então ele vai em busca dela e acontece uma pequena tragédia. Ele acabou dando um double blink no mouse, que é quando ele clica duas vezes sem querer, gastando seus blinks à toa. Se a Nancy estava no gerador que ele ia blinkar, a esse ponto ela já tinha desaparecido. Novamente ele acha a Sable e ela come a mente dele bem rapidinho e ganha um tempo precioso pro seu time fazer gerador. Com dois gens faltando, ele pega a Nancy e comete um erro fatal, bicho. Ao invés Vez de só colocar ela no gancho, ele tenta afastar uma Claudete do gerador e a nem se sai do colo. Isso parece besteira, mas fez ele perder segundos cruciais e a gente sabe que em partidas assim, cada segundo conta. A esse ponto, ele tá longe demais do seu trigem e isso faz ele perder mais um gerador e o seu trigem já era. Sobrou um gen do outro lado do mapa, lá perto do Rei Leão. A próxima jogada que ele fez provavelmente foi a que decidiu a partida. Ao brincar pela terceira vez no Rei Leão para verificar o gerador do portão, ele não não viu a Claudette entrando no armário na sua frente. Big fucking mistake, cara. Ele acha uma Sable, derruba ela e tenta o slug, mas a esse ponto aí, cara, o seu estado mental já está deteriorado. Ele volta novamente pro rei leão, perde o seu último gerador, vê a Claudette correndo na direção de um loop e perde ela de vista. Cara, eu não sei o que aconteceu aqui. Ele pensa que ela voltou, mas ela só seguiu reto correndo pela beira do mapa. O tempo crucial que ele tinha para derrubar os três jogadores foi gasto procurando essa Claudette é aí que a esse ponto já estava lá do outro lado do mapa. Após ele perceber que ela não estava lá e ir para o outro lado do portão, aí ele rapidamente derruba uma Claudette e decide voltar pro portão do Rei Leão. E é aí que acaba tudo. O streamer não sabia, mas todos os jogadores eles estavam perto de onde ele derrubou a Claudette. Então, quando ele foi pro outro lado, os jogadores abriram o portão, levantaram a Claudette e saíram. O Alpha ele até que ficou chateado, cara, mas ele lidou muito bem com a derrota. E com o fim dos streaks. A gente tá vendo muita gente questionar esse processo bizonho. Das mais de 3 mil vitórias que eles tiveram combinadas, quantos jogadores de sobrevivente foram atropelados para que isso acontecesse? Quantos brothers casuais foram comidos de novo e de novo até que eles chegassem nesse número altíssimo que você nunca vê em nenhum outro jogo? Eu acho insanidade os caras jogarem partidas públicas como se fosse campeonato e ficarem putaços ao encontrar jogadores fazendo o mesmo do outro lado. É um assunto interessante que outros criadores. Jogadores de conteúdo já abordaram e que é um ângulo bem legal de se observar esse fenômeno aí. Quanto maior for o incentivo dos jogadores a fazerem streaks imensos, maior vai ser o número de partidas ruins que os casuais vão ter e maior é a chance da behavior apertar o MMR para que os jogadores tryhards apenas joguem entre si. E essa é exatamente uma das maiores desculpas dadas pelo Super Alf. Ele diz que o fim dos streaks é um sinal de que o MMR provavelmente foi recalibrado. Mas o interessante é que eu acho que o papel do MMR é Exatamente esse. Negar que os jogadores consigam vencer um milhão de partidas seguidas. Dito isso, eu não sou contra esses streaks, até porque é muito legal você ter uma variedade de conteúdos diferentes para que você possa assistir. Pessoalmente, eu gosto daqueles streaks mais difíceis, seja com killers mais fracos ou de sobreviventes, principalmente os de sobreviventes solo. Aliás, eu vi um vídeo onde um time de sobreviventes tinha mais de 100 vitórias seguidas e eles perderam para um trickster. Isso rendeu conteúdo para os sobreviventes e ainda deu uma visibilidade bem legal. para Trickster que jogou como eu nunca vi ninguém jogar com esse boneco aí. Agora voltando para mérito dos streaks, eu acredito que ambos os jogadores perderam por causa do seu psicológico, que acabou sendo abalado antes e durante a partida. No caso do Momo, ele já estava cansado por causa de uma live muito longa. Então, para cada pequeno erro, ele ficava cada vez mais frustrado. Aliás, vale se notar que ele já entrou na partida com o psicológico totalmente abalado, pensando que ia ser Stream Sniping. E ele tava certo, cara. Sem contar que foi uma tentar ganhar 100 partidas seguidas numa live só. E o interessante é que no caso do Alf, antes de começar a partida dele, ele também foi meio que abalado emocionalmente quando ele soube que o Momo perdeu seu streak. Durante a partida, ele começou a entrar em choque por causa de uns pequenos errinhos, além dele estar muito disperso mesmo. Pois é, fica difícil não se questionar se o fato do Momo ter perdido seu streak não entrou na sua mente e afetou seu psicológico também. Tá certo que ambos os times de sobreviventes estavam jogando como se fosse campeonato, mas ambos o Alf e o Momo, eles tinham uma coisa na sua mente já no começo da partida. E o Alf, em particular, sem querer falar nada dele, ele moscou muito mais. Eu acredito que nós temos jogadores de DBD que buscam desafios que uma partida pública não pode oferecer. E aí eles acabam se rendendo aos famosos Win Streaks. Mas se você é um jogador mais competitivo, eu ouvi uns sussurros por aí sobre um campeonato gigante de DBD brasileiro que está sendo preparado para um futuro próximo. Mas você não ouviu de mim, cara. Eles são legais. Talvez eu faça um losing streak, contando quantas derrotas seguidas eu consigo ter jogando de survival solo, o maior sofrimento possível dentro do DBD. E falando em sofrimento, eu fiz um vídeo listando todos os mementos tumores do DBD para ver qual é o mais brutal. E ele está na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais. E nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.